Sports. It's in the game. O PSG toca na bola, começa a segunda etapa. Verratti. Marco Verratti. Toque de bola, de pé em pé, procurando a brecha da defesa. Di Maria! Mandou pra fora. O PSG segue atrás no placar. Ô, Caio! A chance era muito boa, Villani. Faltou calma na finalização. Vem Miller, puxa o ataque. Defesaça, ele se estica a todos. A envergadura sensacional no lance. Bola curta, pode ser ensaiada. Recebe Miller. Di Maria. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Bola por cima, boa visão. A bola não entra. Rápido, rápido no contra-ataque, mas não sai o gol. Belo contra-ataque, Villani. O time fez tudo certo. É o tipo de gol que não dá para perder. A gente tem que destacar o primeiro tempo do Lewandowski, Caio. Ele tá jogando muito. Villani já marcou dois. Liderou. Que lance! Olha o empate!
Para empatar o jogo, para voltar para a partida, para buscar a virada. Um gol de oportunismo, com um gol oferecido, sem perdão, foi lá, tocou para o fundo do gol. Goleirão, vem cá, não pode abandonar um gol assim, né? Me ajuda a te ajudar, goleiro. Tolisso. Pavard. O Bayern de Munique perde a bola. O passe é interceptado. Di Maria. Lionel Messi. Bom toque. Desce pro... Bateu pro gol! Salva Neuer! Lewandowski. É inegável que tá bom de ver esse jogo, Vilani. Dá uma olhada só no número de finalizações dos dois lados. Ninguém quer saber de segurar o empate, não. Consegue o desarme. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. O PSG gira na frente da área, buscando o espaço, trabalha com paciência de pé em pé. O Bayern desce para o ataque. Gnabry. Boa interceptação. Leu bem o lance. Sérgio Ramos se antecipa e corta. Verratti. Boa bola. Mandou por cima. Chega bem na área e corta. Dá para sair o contra-ataque. Perdeu a bola. O contra-ataque não dá em nada. Pressionou bem e cortou. Mbappé avança. E eles... Falta, falta perigosa. Dá até para mandar pro gol. Dá um toque sobre o travessão, é escanteio. Tava faltando chance para passar à frente no placar, mas tá aí o escanteio. A torcida acordou. A bola sai de novo, outro escanteio. Afasta para longe. Perde a bola na dividida. Jorginho, Vinaldo. Neymar. Pode fazer para desempatar. Agora eles passam à frente no placar. Recuperam a posse. Chega a marcação. Atenção, não tem cobertura. Gnabry recebe. Lewandowski. Salva na trave. Tolisso. A zaga bloqueia. Messi, chance de contra-ataque, eles vão descendo. O contra-ataque avança. O contra-ataque era bom, bobeou, perdeu, ficou sem a bola. Sobra campo, o time desce, busca o empate no finalzinho. Boa defesa na conta dele para segurar a vitória. O goleiro tá pegando demais, Vilani. Lewandowski com a bola.
corta a defesa na área. A placa indica mais 2 minutos. No mano a mano para fazer. Bola recuperada. Miller. Termina o jogo. Para fazer valer o mando de campo. Vitória para conta. Foi suado, sofrido, por um golzinho de diferença. Mas eles saem com a vitória. Futebol é resultado, Guga. E o de hoje foi super importante. Que partida ele fez. Gastou a bola. Ele foi fundamental para essa vitória de hoje, Vilani.